Bom dia, minhas lindas. Hoje está um dia lindo, de sol. Eu acabei agora de tomar o meu pequeno almoço, ainda na são bem 8 horas. Levantei-me cedo. O meu corpo não estava a querer estar na cama hoje, não sei porquê. E então, tomei aqui o meu pequeno almoço. Já tomei aqui o meu comprimidinho de atenção, que não posso passar sem ele, porque se eu deixo de tomar, vou para o hospital, como aconteceu aqui há tempo. Experimentei deixar de tomar por eu querer, mas não, não pode ser assim. E então, atenção alta, hospital com ela. Mas já está tudo, já tenho tudo regularizado, eu só tenho que entender que tenho que o tomar. E estou aqui já pronta para tomar o meu colagênio, que eu por vezes só tomo esse grão pequeno almoço, ou tomo ao longo do dia, é para tomar uma vez por dia, e eu acho que ele está mesmo a fazer bem, pelo menos nas dores da coluna, quando eu estou na cama e eu tinha assim muitas dores, virar-me e tudo mais, e agora já não noto tantas dores. Vamos ver, também estou a tomar há pouco tempo. E assim, sejam todos muito bem-vindos aqui para mais um vídeo. Eu espero que vocês estejam todos bem e desse lado, cheios de saúde, energia e tudo de bom. Que Deus Nosso Senhor nos possa abençoar sempre com coisas boas. Tenho uma preguiça dos diabos, não apetece até fazer assim grande coisa, mas tenho que entender que isto tenho que fazer porque não tenho empregada doméstica e então tem que ser eu a fazer. Folguinha quinta-feira, aqui numa linda quinta-feira que dava para a gente ir passear, mas pronto, às vezes também não dá assim, não é? Não há espaço na carteira, não é verdade? E então vamos organizar as coisas aqui em casa. Eu até preciso ir ao fórum, vou ao fórum com a minha filha, que ela precisa ir lá de umas roupas. E então, não sei se vou levá-las comigo, mostrar lá as novidades. Isto também não é ser muito, não é muito boa a gente andar a gravar lá nas lojas, mas pronto, eu vou ver o que é que posso fazer. E vamos organizar as coisas aqui em casa. Eu espero que vocês gostem de estar aqui comigo, se fazerem parte aqui da minha família. Se ainda não fizerem parte da família, já sabem, subscrevam-se no canal e no final metam um like se verem que eu mereço. Se me quiserem seguir no Instagram, @betanogueira74, lá estão mais pertinho de mim. Agora sem mais conversa, um grande beijo aí nos vossos corações. Muito obrigada por estarem aí, desse lado, que não há palavras para descrever a vossa amizade, o vosso carinho, as vossas boas energias. E bora lá para o vídeo. Vamos aqui agarrar de unhas e dentes a fazer alguma coisa aqui em casa. E é assim, vamos embora. Realmente esta loja Home tem aqui coisas lindíssimas. Este material aqui que parece vidro, mas é plástico, aqui para os nossos piqueniques, para almoços de verão no quintal. Muito lindo mesmo, adoro vir a esta loja. E não se compra aqui coisas assim muito caras, até são preços acessíveis e têm linhas bem lindas. Eu há pouco disse Home, mas é Oma o nome da loja, Oma, e tem aqui decorações lindíssimas.
fica uma decoração linda numa casa assim. Para quem gosta deste estilo, não é? Fica muito lindo. Eu gosto muito daquelas peças ali ao fundo. Esta aqui são R$14,99. Em cima do meu operador ficava giro. Bom, minha gente, fomos bater perna para o fórum, não é? Conclusão. Da parte da manhã não se fez nada. Simplesmente comeu o pequeno almoço e baldámos para o Montijo e não se fez nada em casa. O que acontece? Tenho aqui... Foi só chegar e almoçar. Eu também já tinha o almoço meio preparado. Agora, tenho que armar tudo esta bagunça que está aqui dentro do lava-louça. Olha, está tudo ali, tudo fora do sítio. Também já tirei aqui pãozinho para descongelar para depois termos para a refeição. Vou colocar a máquina da roupa a lavar, vou colocar a louça na máquina e vou orientar aqui as coisas em casa, que está tudo fora do sítio. Queria também lavar os azulejos da casa de banho. Vou ver se consigo. E isto tudo já vai ser feito da parte da tarde, não é? Agora da parte da tarde é que eu tenho que estar bem aqui ao chinelo para que as coisas fiquem orientadas, porque amanhã já é dia de trabalho. E então vamos meter aqui mãos à obra e vocês aí vão me dar uma ajudinha que é para ser mais rápido. Eu quando vejo que ela já tem aqui um dia, dois, mudo os lençóis. E no verão ainda é pior. E então, coloco aqui o meu perfume e vou ter mais tempo para arrumar o meu móvel que eu tenho ali, que é uma sapateira, que eu chamo de sapateira, não é? Que está ali, que é uma vergonha. Vocês nem estão bem a ver. Sapatos caídos. Prateleira caída, caiu um coisinho e a prateleira caiu
E então está ali tudo que é um caos, está vergonhoso. Se vier cá alguém a casa e vai mexer no móvel, até se assusta. E eu gosto de ter as coisas assim minimamente arrumaditas. E é isso que eu vou fazer, é dar ali uma organização daquele móvel. Preciso também tirar aqui umas blusas que estão a mais aqui no meu roupeiro. E então vou fazer um bocadinho dessas tarefas que eu precisava de fazer. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Oh, we were meant. Olha só que esta vergonha. Eu não vos disse, não há aqui condições. Olha esta prateleira, caiu. Esta está quase a cair. E não há aqui como a gente ficar indiferentes nesta situação. Agora vou tirar tudo, vou ter que limpar tudo, organizar. E é assim o que a dona de casa passa o tempo. É limpar, organizar, arrumar e pronto. Agora é só limpar. Já aqui arranjei a prateleira, já estão todas direitinhas. E agora não vou colocar todos os sapatos, não vou colocar os de inverno, vou colocar só os de verão. Assim ao menos há mais espaço. E digo-vos uma coisa, a gente tem que agradecer a Deus aquilo tudo que tem. É uma bênção de Deus tudo que a gente tem. Mas uma das coisas que eu gostava de ter aqui no meu quarto, é claro que eu agora aqui neste quarto até nem tenho espaço. E também não era impossível porque o Filipe, dentro das possibilidades dele, ia fazendo, porque até é em madeira. E é fácil de fazer, eu até vi isto naquele site do Pinterest. É uma sapateira que é assim uma torre, redonda, é giratória e tem várias prateleiras para a gente colocar os pares dos sapatos todos assim por ela acima. Fica chiquérrimo, fica lindo. Mas enfim, como a gente não pode ter, sonhamos. E agradecemos a Deus por termos estas aqui que eu comprei no IKEA, que também é maravilhoso estes móveis para a gente colocar os sapatos. Bom, eu vou colocá-los agora todos aqui ordenados. Vou colocar só à base do de verão e assim fica mais espaço. Olha como ficou aqui tudo organizadinho, só ficou mesmo os de verão. Ali em baixo é que está, mesmo aqui na prateleira de baixo é que está alguns de inverno, botas do Filipe, uns ténis de inverno também e certos ténis de inverno. E então ficou assim, ficou mesmo orientadinho agora. Aqui, destes todos, vou colocar dentro de um saquinho organizado ali dentro do roupeiro. Olha quem está aqui toda maluquinha. Como a irmã vai levar lá à rua, olha para isto. Não há condições mesmo. Como é que a Maria? Ela tem que levar, quando vai à rua, tem que levar a coleirinha, porque ela é uma vadia. Olha, até já vais à rua, nem dizes nada. Olha para aquilo, é mesmo doida. Doida, barrida, doida, barrida. Oh. Digam lá se não é uma coisinha linda que eu tenho aqui. É uma alegria aqui da casa. Vá, até já. Ela até já mudou também ali a água
e a comidinha dela, vai pôr também na rua. Ai, Jesus. Olha quem anda ali. Estou a ver, olha como ela anda ali, estou contente na rua. Ela costuma fazer xixi aqui na varanda, mas de vez em quando também gosta de ir à rua. A gente, por vezes, não temos é tempo. Mas ela adora ir à rua. Becas! Becas Maria! Tão linda a minha menina! Olá, Vadia! Vem logo beber água, vem cheia de sede. E o cão da vizinha também está aí a fazer, se é para ladrar. Ih, tanta sede que a minha Becas Maria tem de andar a passear. Doce. Ah, doce. I wish I had a little more time with you, baby. Vou então fazer aqui esta pequena tarefa de lavar os azulejos aqui da casa de banho. Eu vou utilizar aqui o meu Swiffer, como já não tenho aquelas coisinhas que se compra, que eu acabou, coloquei aqui este paninho. Vou utilizar aqui o Ajax, que fica um cheirinho muito agradável. Os azulejos não é que eles estejam sujos, mas fica assim aquele cheirinho mais gostoso da casa de banho. Depois vou lavar as louças, vou aqui orientar a casa de banho, também ficar descansada aqui na casa de banho. Ela precisa mesmo é de levar uma pintura aqui no teto, mas o pintor agora não pode pintar e eu, como não sei pintar, tenho levado tempo. Mas tenho que fazer esta tarefa, tenho que ir lá abaixo buscar tinta e eu, um dia menos dia, tenho que pintar o teto porque eu não gosto que a casa de banho não tem janela para a rua e começa a ganhar aquele carunchozinho que a gente detesta ver, não é? Bom, agora vou lavar aqui uns azulejos. Tenho já aqui preparado tacinhas, eu tenho estas tacinhas, comprei até nos chinês, individuais, são de plástico, mas vou fazer aqui uma gelatina, temos que comer gelatina até porque faz bem aos ossos e então temos que ingerir gelatina. Vou colocar aqui 250 ml de água quente, vou dissolver aqui o preparado, vou fazer uma gelatina de morango. Tenho aqui também de ananás, para a próxima vez vai ser de ananás. Agora dissolvo aqui bem. E fresquinha, até se come bem a gelatina. E tirei do frigorífico água gelada, onde eu vou adicionar também aqui 250 ml. Agora é só mexer bem, mexer. Isto é uma sobremesa que se faz rapidíssimo. E até é gostosa. E também há aquela sobremesa, claro, que a gente faz de gelatinas, vários sabores de gelatina, só que leva também o tal leite condensado. E eu tenho que arranjar maneira de fazer essa mesma sobremesa, mas que não leve leite condensado. Tenho que inventar para aqui qualquer coisa, para que fique saudável, não é? Agora, eu acho que é preciso é mais tacinhas, deduzo eu. Acho que já dissolvi bem. Estas tacinhas têm o tamanho mesmo ideal. A
até no meio da manhã ou no meio do, ou ao lanche, vá. Pode-se comer uma gelatina, uma bolachinha. Pronto, olha, deu estas tacinhas que eu tinha aqui, 5 tacinhas. Agora tenho que deixar aqui um bocadinho e depois já coloco no frigorífico. Bom, minha gente, as tarefas por aqui estão quase terminando. Fui só apanhar a roupa, porque tinha esta roupa para apanhar, porque a máquina lavou e o tempo está bom e secou rápido. E é claro, só falta limpar ali as flores da Marquise, falta limpar o chão, mas está quase pronto. As tarefas da tarde de hoje têm sido em grande. E eu espero que vocês tivessem gostado, não é? De passar aqui este bocadinho comigo. De algum modo se sentissem inspirados, motivados aqui com este vídeo e outros que eu tenho feito, né? Que vocês estejam sempre aí desse lado, que é muito gratificante a gente saber que vocês estão aí desse lado. É uma benção de Deus a gente cuidar do nosso lar, ter a louça por arrumar é porque temos comidinha na mesa, que é tão bom. É uma benção de Deus a gente saber que temos comida na mesa. Apanhar a nossa roupa, fazer, cuidar do nosso lar com amor, com carinho, com dedicação, cuidar da nossa família, do marido, dos filhos. Não há coisa melhor. Nunca me vou cansar nessas tarefas. Nunca vou cansar-me, porque acho que é uma bênção de Deus mesmo a gente poder ter esta capacidade de cuidar da nossa família. E é assim, meus amores, este vídeo eu vou dar por finalizado, porque só falta limpar mesmo ali a Marquise e vou dobrar esta roupa. Agradeço vocês estarem aí desse lado. Um grande beijo nos vossos corações, muito obrigada. Eu nunca me canso de agradecer, porque é com a vossa ajuda que o meu canal tem subido e tem crescido. E eu estou tão feliz, tão contente. Vocês nem podem imaginar a felicidade que eu sinto de saber que me meti neste projeto do YouTube e tem dado certo, tem crescido. Estou muito feliz, mesmo. Por isso, muito obrigada. Eu espero que vocês fiquem todos com Deus. Que Deus Nosso Senhor vos abençoe, assim a vocês como a mim. E até o próximo vídeo. Um grande beijo nos vossos corações. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na na na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw. Yeah, I will love you for